Olá, o campus está começando e no programa de hoje você vai ver um especial sobre leitura. Mapa da leitura no país. Como fazer o brasileiro ler mais? Leitura obrigatória, solução ou parte do problema? Já não basta ler, agora as crianças querem escrever. O hábito da leitura é um dos indicadores do grau de desenvolvimento de um povo. E o brasileiro, infelizmente, ainda lê pouco. Segundo os pesquisadores, o analfabetismo, a falta de bibliotecas e o alto preço dos livros são algumas das razões para o baixo índice de leitores. A Câmara Brasileira do Livro realizou a pesquisa Retrato da Leitura no Brasil e confirmou que o brasileiro não cultiva o hábito de ler. 61% dos adultos alfabetizados têm muito pouco ou nenhum contato com os livros. Entre as 17 milhões de pessoas que não gostam de ler, 11 milhões e meio possuem até 8 anos de instrução. Além disso, os analfabetos somam quase 16 milhões de pessoas. O problema do brasileiro está na baixa formação educacional do nosso país. Nós tínhamos, até 2002, 65 milhões de brasileiros que não chegaram à oitava série. 33 milhões de brasileiros que não chegaram à quarta série. Você vê que a evasão se dá ou antes mesmo do cara adquirir a língua escrita, ou então ele nem vai à escola por uma série de fatores. A questão familiar, a necessidade de buscar dinheiro, buscar renda própria, faz com que as crianças entrem no mercado de trabalho muito cedo. Né? A renda média per capita do brasileiro, baixíssima, então para adquirir o material de leitura fica tudo muito complicado. Eu acho que a televisão, se ela for utilizada de uma maneira inteligente, ela realmente pode contribuir muito, né, para fazer com que a leitura, que se goste da leitura, mesmo porque eu não gosto da palavra hábito de leitura, porque hábito para mim é uma coisa mecânica, hábito é escovar dente, né, e leitura é uma coisa muito mais prazerosa, leitura é uma coisa muito mais envolvente, que tem a ver com alguma coisa que nos dê aquele prazer de fazer, né, sem qualquer tipo de obrigação. Ler é crescer. Ler é, por exemplo, descortinar os mistérios do mundo e chegar a sermos capazes de responder às grandes e ontológicas perguntas. Quem somos? De onde viemos? Para onde vamos? O mercado editorial tem se desdobrado para vender livros nos últimos anos. Houve uma queda de 4% de 2001 para 2002 e 8% de 2002 para 2003. No ano passado, 17 milhões de pessoas alfabetizadas acima de 14 anos compraram ao menos um livro, ou seja, menos de 10% da população. Eu, pessoalmente, acho que o curso de biblioteconomia deveria investir mais no profissional que vai estar recebendo o público, para que ele pense na relação com o público e não só na parte técnica de conservação, de organização do acervo. Mas quem acha que só ler é suficiente está enganado. No meio de tantas letras, frases e parágrafos, é preciso entender o que está escrito de fato. A raiz do problema talvez venha da formação do cidadão, né? A escolaridade muitas vezes é precária e a falta de prática mesmo. A gente percebe com o trabalho semanal, isso vai melhorando. Não dá só para colocar na escola, é necessário qualificar essa presença na escola. Então, infelizmente, hoje, quase 50% dos nossos estudantes de ensino fundamental não conseguem interpretar aquilo que leem. Um terço da população adulta e alfabetizada tem o hábito da leitura no Brasil. Desse número, segundo a pesquisa, 70% se concentram nas classes B e C. A escolaridade é um fator determinante na aproximação ou no distanciamento dos livros. O hábito da leitura, ele depende da sociedade, da família, do meio em que a criança vive. Senão a escola também fica com obrigações que são obrigações
mais até do que a da própria família. Segundo a Unesco, existem alguns fatores críticos para estabelecer o hábito de leitura de uma população. São eles: ter nascido em uma família de leitores, estudar em escolas preocupadas com o hábito de leitura, o preço do livro, ter acesso aos livros e o valor simbólico que a população atribui a um livro. Eu acho que qualquer um pode ser um agente de leitura. Eu falo em agente de leitura aquele que deflagra a leitura, né? Pode ser o professor, pode ser um amigo, pode ser a mãe, pode ser o pai, pode ser o irmão. E eu acho que uma das coisas mais importantes para que a gente realmente desenvolva esse gosto, que é a palavra que eu gosto de usar, gosto em vez de hábito de leitura, é fazer com que essa pessoa, né, que o agente de leitura fazer com que essa pessoa tenha a possibilidade de entrar em contato com todos os materiais de leitura possível. Será que escolas e universidades estão cumprindo esse papel? A universidade está recebendo uma clientela que, de uma forma grosseira, vem um tanto quanto analfabeta. Portanto, o acesso à leitura do livro técnico-científico fica muito prejudicada. Então, a universidade acaba tendo que voltar nos seus objetivos, recuar, buscar, suprir as lacunas trazidas dos níveis anteriores, o que faz com que os objetivos reais de um curso superior não sejam cumpridos. Além do conteúdo específico, eu acho que nós temos que abrir possibilidades do aluno, né, do nosso aluno, desse ser que depende da gente, que a gente está formando e não apenas informando. Eu acho que nós temos nós temos a obrigação de fazer com que ele entenda que existam leituras, existem possibilidades, né, de textos que podem aprofundar e também complementar de uma maneira agradável e de uma maneira prazerosa aquele conteúdo específico. Eu acho que isso, sem dúvida alguma, vai ajudar muito em qualquer profissão. Se o aluno quer escrever melhor, quer ter um texto melhor, quer se comunicar melhor, o grande caminho para isso é a leitura. Então há uma relação entre a atividade de português e de literatura com a atividade de incentivar a criança e o adolescente a lerem cada vez mais, de modo que a escola é o que salva no Brasil ainda o hábito de ler, porque muitas vezes a família não tem esse hábito. Um estudo realizado na UERJ com alunos, professores e funcionários revelou que 81% dos entrevistados têm o hábito de leitura. Destes, 44% leem pelo menos um livro por mês. Somente 3% não estão lendo. Tenho hábito de leitura, mas assim, de assuntos específicos. A gente lê muito na universidade, além dos textos que a gente precisaria das nossas disciplinas, as que estão associadas a elas, né? E as coisas que interessam a gente, né? A gente precisa fazer a leitura do mundo, né? Costumo ler, em média, 1 a 2 livros por mês. É muito por conta da faculdade, mas também a leitura extra da faculdade, que eu procuro pesquisar, relacionados aos temas que eu estudo e de meu interesse também. Tirando os livros que são exigidos pela faculdade mesmo, é uma média de 3 livros por mês. 81% das pessoas têm hábito de ler, seja livro, seja revista, seja jornal, seja, enfim, o que for, é um hábito de leitura, isso é muito importante. Eu acho que é uma média bastante interessante para uma universidade. Como virar essa página se os números são tão fortes? O Brasil possui 1.500 livrarias. O ideal seria perto de 10 mil. 73% dos livros estão concentrados nas mãos de apenas 16% da população. 6 milhões e meio de pessoas das camadas mais pobres não têm condição nenhuma de comprar um livro. Nunca é demais repetir a frase de Monteiro Lobato: um país se faz com homens e livros. No próximo bloco, vamos conferir o que as crianças estão lendo. Já, já! Nas pesquisas, geralmente os entrevistados são adultos e jovens. E as crianças? Como anda a leitura dos pequenos? É isso que nós vamos ver agora.
Nesta turma de terceira série de um colégio da Zona Norte do Rio de Janeiro, quando perguntamos quem gosta de ler, a resposta está na ponta da língua. Eu acho que é muito bom ler. Às vezes não tem nada em casa e é bom pegar um livro para ler. Tu pega um livro de aventura, aí de repente, quando tu acaba de ler, tu imagina um monte de coisa. Quando não tem nada para fazer, aí tipo, a televisão tá desligada, eu acabei de fazer tudo. Aí, tipo, hoje à noite que a gente fez tudo, aí eu gosto de ler e ficar lá. Não me sinto como se eu fosse o personagem. Que eu tivesse assim. Quando eu leio com concentração, eu me sinto como se eu fosse o personagem. Como se eu estivesse vivendo aquela história que o livro conta. Yasmin Rastum, de 9 anos, quer ser jornalista e foi perguntar pessoalmente para os colegas. Você gosta de ler? Gosto. Bastante? Bastante. Você gosta muito, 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 muito de ler? Ou você gosta muito, muito de ler? Ou você gosta muito de ler? Muito, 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 muito de ler. A leitura abre uma possibilidade, um mundo enorme para uma criança ou para um adolescente. Pelos corredores estão os desenhos que os alunos fizeram a partir dos livros que leram na escola. A imaginação corre solta e cada um faz o cenário da sua história. Você lê e você vai fazendo as suas ilações, você vai criando as suas imagens. Para a dinamizadora da biblioteca, existem alguns truques que podem atrair as crianças para a leitura. Quando eles chegam aqui no dia da devolução, eu faço uma roda com eles e eles comentam os livros. Falam se gostaram, se não gostaram, contam um pouquinho da história e dependendo da criança quer ler um trecho do livro. O que a gente procura fazer é propor atividades que façam eles interagirem com os personagens, que façam as crianças viverem as histórias que estão sendo propostas, que é o que vai atraindo para esse universo, né? Pais e professores são os que mais contribuem para a leitura, segundo a enquete realizada pela Câmara Brasileira do Livro. Pais que leem em casa, além de desenvolver um hábito saudável, podem contribuir para a formação de um futuro leitor. Uma criança ou um jovem que nasceram e cresceram num universo, numa casa, numa família, em que os pais leem, gostam de ler, isso já é uma primeira carta de apresentação, assim, preciosa. Meus pais leem muito, assim, meus avós também, assim, tem bibliotecas imensas, assim, cheias de livros. Sempre tem na história do leitor um tio muito encantado, um pai, um avô, um professor, alguém muito encantado com a literatura que despertou essa paixão no novo leitor. No colégio, muitos jovens são obrigados a ler os clássicos da nossa literatura, apenas para a realização de trabalhos e provas. Uma leitura que tinha tudo para ser agradável afastou muitos estudantes do livro. Tem muita gente que diz, né, Memórias Póstumas de Brás Cubas é um livro que todo mundo, muita gente foi obrigado a ler quando estava no ginásio ou no segundo grau, enfim, e que dizem que tem trauma, né, fala, aquele livro horroroso. E se depois de adulto, com algum envolvimento com a leitura, for pegar para ler, vai ver que é uma obra muito bacana, né? Ler para responder algumas perguntas num questionário ou fazer um trabalho de grupo e depois cair na prova, isso é muito pouco para estimular um pré-adolescente ou um adolescente a uma leitura como essa. Nas livrarias, as opções são inúmeras. Mas o que será que faz a cabeça dos novos leitores? Livro de ação, aventura, esporte e mistério. Por causa que eu gosto, tipo, de descobrir as coisas. O importante é a história, mas com figura a gente fica olhando figura, se interessa um pouquinho mais pelo livro, né? Quando o assunto é uma boa história, o bruxinho Harry Potter é o preferido das crianças. Porque é uma história interessante, que quando o leitor lê, parece que ele se envolve, pelo menos é que eu me envolvo dentro da história, parece que eu tô dentro. As ilustrações ou o mundo, o universo do imaginário é criado pela criança ou pelo adolescente. Isso você tem no Harry Potter, do bruxinho e todo aquele universo, inclusive que é um universo londrino, não é comum para as nossas crianças, até o universo fantástico do Monteiro Lobato, quando ele falava
no reino das águas claras que tinha no sítio do Pica-Pau Amarelo, e lá dentro um príncipe, que era o príncipe escamado, que casou com a Narizinho. Na realidade, a criança borda esse universo de fantasia através da própria imaginação. O Instituto Ipsos realizou recentemente uma pesquisa inédita em 10 países e revelou que os jovens brasileiros são os que mais assistem televisão. Dos 500 pais e responsáveis por crianças e adolescentes de 2 a 17 anos, 57% responderam que seus filhos veem TV pelo menos 3 horas por dia. 31% assistem TV entre 1 e 2 horas por dia. E somente 5% disseram que seus filhos não assistem TV. Os recursos que a televisão oferece são muito menos trabalhosos, né? Não tem muito o que imaginar, tá ali, tá exposto, tá na imagem, tá no detalhe da roupa do personagem que ele tá vendo. Quem já descobriu o mundo da leitura tem um bom conselho. Preste atenção! E é bem melhor ler do que ficar vendo televisão hipnotizado. Você quer vencer na vida? Se você quer vencer na vida, você tem que saber ler, você tem que saber escrever. Tipo, eu quero ser jornalista. Então agora a gente vai pro próximo bloco. Isso mesmo. Daqui a pouco vamos conhecer a Casa das Artes da Mangueira. Não saia daí. Que tal visitar agora a Casa das Artes da Mangueira? Criada em 98, a instituição realiza um trabalho que une arte, educação e cidadania. A ideia é complementar a educação formal, é uma casa de convivência, é uma casa onde a educação ela é compartilhada. Nós não somos uma escola formal, nós fazemos um trabalho com a educação não formal. O projeto é realizado em parceria com a comunidade da Mangueira. Hoje, a Casa das Artes atende cerca de 300 crianças por ano e oferece aulas de artes, fotografia e apoio escolar. Quando a criança chega aqui e ela tem a quarta série, a gente vê que ela também não sabe nem ler nem escrever. Então a gente tem que começar um trabalho lá de baixo, com as letrinhas, o alfabeto, explicando, para que ela comece a se despertar e não decorar as matérias, mas começar a entender. Gosto de letra A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, N, L, O, P, Q, F, S, T, U, V, X, Q. Na Casa das Artes, a ideia é que as crianças vençam as dificuldades brincando. E a rotina é tão divertida que Luara, de 10 anos, até se confunde na hora de dar a entrevista. A gente fica brincando não. A gente faz continha, faz abecedário, faz montão de letra. Se eu estou trabalhando a letra J, é de jogador. Então a gente bota umas figuras de uns jogadores famosos. Mesmo a criança não sabendo nem ler nem escrever, pela figura ela vai ter uma leitura do que aquilo quer dizer. As oficinas de arte, desenho, colagem e pintura ajudam a criança no desenvolvimento da coordenação motora. A gente está elaborando uma história, eles estão fazendo livrinho, então a gente já passou pela fase de desenvolvimento de personagem, né? Agora já estão na elaboração da história e hoje a gente começou até a finalizar a história, né? A tia Fernanda fez a primeira página depois que a gente fez o resto. Quando acabar a aula, ela fala que já tá na hora de ir embora. A gente fala assim, às vezes a tia fala que sim. A gente fica toda alegre. Já o curso de fotografia é voltado para os adolescentes. Aqui, eles começam a descobrir os segredos da luz. Os alunos, eles chegam sem saber nada de fotografia, a única coisa que eles sabem de foto é ver a foto pronta, ou então alguns que já bateram, já usaram alguma máquina. Aprenda a revelar filme, aprenda a mexer na máquina, que eu não sabia mexer. Aprenda a
ver a distância, luz, essas coisas que eu também não sabia. Pensava que na máquina eletrônica não tem esse negócio de ficar mexendo na luz, distância. Aí agora eu já sei. O professor, basicamente, ele bota a foto aqui, faz o teste, passa pelas químicas, depois a gente vê qual luz que fica melhor, bota a foto aqui, assim, aí sim a gente vai fazer a verdadeira foto. O clima é de diversão, mas os alunos sabem que a oficina pode ser uma boa oportunidade de emprego no futuro. Aproveitei bastante o curso e agora estou ajudando o Gilson. Sou assistente dele, ajudo ele nas fotografias, revelar essas coisas. No final do curso, tem uns que se interessam mais, entendeu? Procuro até entrar no ramo da fotografia e às vezes é até aproveitado um ou outro. Uma das ações da Casa das Artes no Incentivo à Leitura é a produção de livros que constituem a memória da comunidade. A oficina de fotografia produz material ilustrativo e os alunos, junto com os professores, descobrem histórias e talentos escondidos na mangueira. Nos 3 livros já publicados, os alunos registraram, por exemplo, a história de Dona Neuma, do sambista Bira Show e da vovó Lucila, a mais antiga moradora da comunidade. Eu me sinto importante, né, pô, ver minhas fotos no livro, é bem interessante. A gente passa um ano inteiro para realizar um livro. Durante esse um ano, a gente faz, primeiro, o levantamento do projeto do livro, o que vai ser o livro, a gente faz esse trabalho junto com as crianças. Eu vim com os alunos que estavam aprendendo fotografia no ano e eles vieram tirando as fotos, as que vão sair no livro. A gente vai descobrir o estranho dentro do que a gente já conhece. A gente tem esse objetivo de estar redescobrindo o morro. Então, a gente começou a ver uma tremenda manifestação de grafite em algumas casas, com coisas muito importantes, assim, do ponto de vista da qualidade desse grafite. Somos das ruas e trazemos a você nosso cartão. Mas o trabalho desenvolvido na Casa das Artes não se restringe aos jovens. Em 2003, a instituição começou um projeto de alfabetização de adultos, uma demanda da comunidade. Do pedreiro. Entendeu? Mas às vezes você chega na obra e você tem que ler alguma coisa, você não pode, entendeu? Então faz muita falta a leitura. Deixo tudo pra lá e vim acalmar minha família mesmo. Deixei lá pra andar no fogo, olha pra que eu vou estudar, não vou faltar não. Deixo tudo pra lá. A mangueira não. O campus de hoje vai terminando. Se você quiser falar com a nossa produção, o telefone é 2587-7378 e o e-mail campus@uerj.br. A gente se vê na próxima semana. E nesse tempo, aproveite para ler um bom livro. A mangueira não. Acontecerá. Tem seu nome na história, Mangueira, tu és um cenário coberto de glória. Mangueira, teu cenário é uma beleza que a natureza criou. O morro com seus barracões de zinco, quando amanhece todo mundo te conhece ao longe, pelo som de teus tambores e o bufar do teu tambor.